Tava tirando soninho? Peraí, peraí que eu tô esperando. Olha lá. Aí. Ah, Xandinho, girador. Girador, né? Fazendo um videozinho aí. Vai girar aqui, Adriano? Girar, né? Ela disse que ela vai trazer o carro, ela vai trazer o carro aqui. Ela vai trazer o carro até aqui. Pô, demorou numa era, né? Demorei, é.